Sim, já estou aqui na organização. Vou começar aqui a tirar a poeira, tá? Comecei a tirar os trem ali. Eu já arrumei minha cama, porém não vou fazer cama posta não, gente, porque deixar assim mesmo. Não adianta, meu esposo chega aqui na hora do almoço dele, aí bagunça tudo. Que tá assim, vou tirar toda a poeira, limpar o chão, que não tá muito sujo, varrer, passar um pano. Não vou jogar água hoje, ok? Já tô ali com a panela de acém com osso cozinhando. Depois eu mostro pra vocês como é que ficou. Fazer um almoço. Já enxaguei roupa, já estendi. Depois eu desço lá e mostro pra vocês. Aí eu vou limpar aqui em cima primeiro, depois eu limpo lá embaixo. Só quero comprar um baú pra me tirar esse trem daqui. Tá organizado, né? Mas igual aqui, não tem uma caixa pra isso aqui, né? Ela tá tudo cheia, as caixas. Aí eu quero comprar um baú pra mim poder pôr aqui. Tem uns baús grandinhos. Eles é de pôr no pé na cama. Mas como não cabe, aí eu ponho aqui e ponho a roupa de cama. Aí vai ficar bom, né? Aí aquela tábua lá, eu tô deixando ela ali mesmo, que logo... Eu não confesso pra vocês que uma coisa que eu não gosto é de passar roupa. Entendeu? Aí o que, que eu faço? Eu passo só mesmo na hora que eu saio, porque eu não tiro a tábua dali. Mas depois eu vou organizar ela no lugar dela. Eu quero arrumar um ganchinho pra poder pendurar ela, né? Que aí fica bonitinho, organizado. E aí eu quero ver se eu tiro essas caixas, mas não agora, porque agora eu tô querendo comprar uma sapateira lá, igual eu falei pra vocês, vou colocar lá embaixo. Aí eu quero ver se eu coloco, tiro essas caixas, e o que, que eu vou fazer? Vou deixar pra me pôr assim, pra organizar outras coisas. Né, que tem necessidade. Que aí fica bonitinho, né? Que aqui dá pra guardar muita coisinha. Aí eu tiro essa caixa de papelão, que eu não tenho necessidade dela. Ou então eu levo pra roça, pra guardar mantimento em umas duas pra roça. E deixo outras aqui pra mim guardar outras coisas. E guardar mantimento debaixo, né? Da pia lá, organizar vasilha, alguma coisa. Eu trouxe essa cadeirinha pra mim limpar lá em cima do guarda-roupa. Me subir nela. Porque querendo ou não, este poeira, né? Meu guarda-roupa não estava bagunçado, meninas. Então, muito difícil fazer um vídeo pra vocês de arrumando guarda-roupa. Só se for na hora de eu tirar a poeira. Porque eu mesma não bagunço aí, tá vendo? Tá tudo organizadinho. Olha aí, viu? Minhas coisas é raro eu desorganizar. Essas meias aqui é pra me levar pra roça, por isso que eu separei elas aqui. Aqui é roupa de dormir, né? Ali é roupa íntima nas gavetas. Então, não tem muito o que mostrar aqui. É só mesmo pra limpar. E o dia tá assim, começou a amanhecer com solzinho, já nublou, né? Acho que vai chover, mas tá precisando de chuva, que a chuva ainda tá pouca, né, gente? Aí, ó. Aqui em cima eu não coloco nada, ó. É porque eu quero no futuro colocar umas cadeiras de fio pra me sentar. Eu não tô interessada de pôr planta aqui, não. E até mesmo fica difícil ficar voando, né? Aqui minha estante de livros. Tá organizada também. Só essa folha que tá teimando e teimar em ficar no lugar. Vou virar aqui. Tudo até as coisas fora do rumo. Aí minha bolsa, que tem outra bolsa. Meus livros de literatura bíblica, né? E é isso. Tem umas caixinhas do celular. E tá assim. Organizado, né? Aí ali embaixo também com as coisinhas. Não tem muito o que mexer, então não tem muito, assim, de mostrar. Aí na hora que eu vou fazer alguma coisa diferente, quando eu terminar de limpar, eu não vou gravar agora tudo assim, não. Vocês já viram, né, eu limpando. Aí quando eu vou fazer uma faxina, eu mostro pra vocês, tá? Aí vou mostrando por partes, limpei aqui, organizei, eu venho e mostro. Tá bem, meninas? E vamos ficando aí comigo, que eu quero ver se eu faço esse vídeo hoje, posto ainda hoje, ok? Meninas, chão limpo, poeira tirada, daqui a pouco desço essa cadeira. Tirei toda a poeira, né?
Deixa eu mostrar pra vocês. Passei só um pano, bem úmido. Limpei aqui a minha penteadeirinha. Estava aqui assistindo um vídeo. Aí eu desliguei, mas não fazendo barulho. E tá tudo limpinho, ó. Tudo limpinho, tá lá na sacada. Aí eu vou deixar aberto pra poder secar o chão. Ó. Tá assim. Ok? E é isso. Aqui em cima tá pronto. Vou jogar só um cheirinho. E o dia tá... Sim, o sol quer sair, não quer sair. As nuvens... Bastante nuvem no céu. Acredito que vai chover. Inclusive lá no centro tá meio embaçado. Mas eu acredito que tem uma chuva. É... Como fala? Poluição, né? Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Tá vendo? Os prédios estão bem embaçados, mas não é chuva, gente. E é isso. Tá um ventinho muito bom, só que eu sou super calorenta. Olha o tanto que essa nuvem aqui tá bonita, ó. Essa nuvem aqui, ó. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. E ó. Deixa eu dar um zoom aí. Bonito, né? O céu tá muito bonito. Então é isso aí, vamos. Agora eu vou lá embaixo, onde tá o meu almoço. Como eu falei, eu tenho um cheirinho aqui. Eu vou jogar ele aqui. Na casa. Ui. Vai ficar bem cheirosinho. Ele já tá saindo do lugar e não... Aí fica cheirosinho, né, o quarto. E é isso aí, meninas. Continuando aqui, né, o vídeo fechou. Fez até uma... Acho que não dá pra vocês verem. Aí tem um caroço aí, tá vendo? Tá indo por esse dedo, tá nesse dedo aqui. Então, agora eu tô fazendo as coisas bem devagar. Por isso que eu não gravei tudo hoje. Mas aí amanhã eu volto, continuo o vídeo. E termino pra vocês, tá bom? Aí eu espero que vocês me entendam. Inclusive, essa semana era pra pôr 3 vídeos, não vai dar. Vou pôr só 2. E se der tudo certo, né? Esse final de semana eu vou na roça, eu vou gravar tudo. Na medida do possível... Rastelando o quintal. Não adianta eu ficar parada, né? Eu vou encravar mais ainda. Mas vou fazer dentro das minhas limitações. Tá bom, gente? É isso aí, tá bom? E boa noite pra vocês, que já tá de tardezinho aqui, ó. O sol já tá indo embora. Tá bom, pessoal? Olá, meninas. Tudo bem? Então, hoje eu vou mostrar pra vocês eu dando aqui uma lavada bem dada nesse banheiro. Lava a parede, lava a janela. Vou tirar ali os trem do nicho. Aqui eu já tirei tudo. Vou lavar o lixinho agora. Coloquei os trem pra cá. Já limpei aqui. E vocês vão ficando comigo vendo aqui o meu serviço, ok? Oh.
fazer. Meninas, banheiro limpo. Eu já falei pra vocês que isso aqui vai esfregar minhas costas, né? Porque meu braço não vai. Por causa do problema que eu tô tendo nas dores, nos nervos, aí não vai. Eu peguei esse trem pra até eu comprar uma escova de esfregar as costas. O banheiro está limpinho. O Lolo tá aqui fazendo não sei o que, né, Lolo? Nossa, o amor dele. Tá com interesse em alguma coisa. Aqui tá limpinho, organizado, tem que entrar essa porta, né, que eu guardo essas coisas aqui. A pia também está organizadinha, o espelho tá limpo, eu evito de não jogo água nele, viu, pessoal? Só limpo mesmo com pano úmido, porque eu já tive experiência de outros espelhos de lavar e estragar tudo. E eu não quero esperar esse aqui. E o banheiro tá assim, tapetinho aqui na porta, né? Vamos olhar de longe, tá cheiroso, e mais uma etapa concluída, né? Mesmo com as dores, estou conseguindo organizar minha casinha. Aí pra cá tá assim, o balde de água, que eu acabei de limpar o banheiro, passar pano. Olha o que o Lolo tá aprontando, vai derrubar meu terpé, vai não, Lolo! Mãe, não tem dinheiro pra comprar outro, não. Faz isso comigo, não, gente. Ele é custoso. A casa não tá suja. Eu limpei ontem à tarde. A pia tá assim, tem essa panela aqui. Mas é porque tem uma carne de costela, um pedaço aí. Eu vou tirar, vou aproveitar, vou misturar com a outra depois, que eu vou fazer no almoço. E vou lavar ela, né? Então, ali foi a roupa que eu já colhi. Vou subir pra guardar. Mas não tem bagunçada a casa, tá limpinha, tudo nos seus confortos, tá bom? Vou virar a câmera aqui pra falar com vocês um pouquinho. Então, meninas, esse vídeo é continuação do de ontem, né? Que eu não consegui terminar. Mas aí hoje eu terminei, mostrei pra vocês como é que tá. Eu espero que vocês tenham gostado. Assim, a gente empolga em gravar as coisas. Quando vê, gravou um monte de coisa. Talvez vocês não gostem de assistir vídeo longo, né?
Então eu quero evitar de ficar colocando vídeo muito longo, porque se você for gravando, você quer gravar tudo. Aí eu vou gravar por partes, igual hoje eu lavei o banheiro, mostrei alguma coisinha pra vocês ontem e tal, né? E eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou subir esse vídeo pro YouTube agora e depois eu vou começar outro vídeo, tá? Pra não deixar vocês sem vídeo, porque igual eu falei que eu estava doente, não tava conseguindo, não tava bem. Enxaqueca é ruim, a gente faz as coisas na marra, né? E dor no corpo, dor no braço, como eu falei pra vocês, que esse braço meu aqui esquerdo e a minha mão direita tá com problema nos nervos, porque eu tenho neuropatia e ela tá muito atacada. E é uma coisa que a médica falou que eu tenho que acostumar com as dores. Só que quem acostuma com dor, né, gente? Você toma o remédio, alivia, mas não sara, infelizmente. Aí eu quero que vocês me entendam, que eu vou fazer as coisas devagar, pra mostrar pra vocês, tá? Não quero fazer nada correndo pra não prejudicar minha saúde. E também não deixar vocês sem conteúdo, ok? E como eu disse, eu espero que vocês tenham gostado. Curtam o canal, se inscrevam no canal, compartilhem o vídeo. Que Deus abençoe a todos vocês. Olha aqui, tanto que eu tô suada já. Gente, nem tá quente, eu tô num calorão. Menopausa. Então, pessoal, que Deus abençoe vocês, a família de vocês, o seu dia, o resto da semana, que vem aí o final de semana, amanhã já é sexta-feira, né? E vou gravar mais vídeo pra vocês e postar. E como eu sempre digo, até os próximos capítulos, um beijo no coração de vocês. Que Deus cuide de vocês e abençoe todos. Tchau!